Acorda aí, galera, porque já tá na hora do Vroom. Já começamos bem. Você vai conhecer o Jeep que será fabricado no Brasil. Tem Toyota novo na área e em busca da liderança no segmento. Vamos dar uma volta juntos a bordo do novo Camaro. Mudou, mas manteve o design retrô e um V8. E você não perde por esperar pelo teste de hoje. Um compacto que promete fazer muito barulho. O Volkswagen Up. Ei, gente, muito bom dia para vocês. O Vroom de hoje já começa falando de uma novidade muito legal para o nosso mercado. Esse aqui atrás é o Renegade, um Jeep que vai ser fabricado no Brasil. Ele chega às nossas ruas em 2015, montado na nova fábrica da Fiat em Goianá, Pernambuco. Agora que a Fiat é dona do grupo Chrysler, o novo utilitário compacto da marca terá diversas características em comum com alguns modelos italianos. A plataforma, por exemplo, é a mesma do Cinquecento L. Ao todo, serão 16 combinações de conjuntos mecânicos, muitas delas disponíveis apenas no exterior. O modelo de entrada da marca contará apenas com motores 4 cilindros, gasolina ou diesel, mas 3 opções de câmbio, 2 manuais de 5 e 6 marchas e uma transmissão inédita na categoria, a automática de 9 velocidades. Como era de se esperar, a tração 4x4 também será um opcional. Nas versões nacionais, os motores serão da família e-Torque. Além do Brasil, será fabricado ainda na Itália e China e será vendido em mais de 100 países. Esse aí promete, viu? A procura por um carro novo muitas vezes é motivada por modelos com potência e design diferenciados. Mas convenhamos, os confortos tecnológicos também pesam na escolha, né? Um Mercedes 1915 com uma surpresa. Em vez de porta-malas, um porta-piquenique. Requintes exclusivos do concurso da elegância de Pebble Beach, na Califórnia? Não. Cada vez mais modelos esbanjam inúmeras mordomias. O Rolls-Royce Ghost traz um item personalizado muito útil em dias de chuva. O Bentley Continental GTC oferece 17 cores diferentes de couro e 6 tons de capota. Este aqui é o Evoque. Além de toda a elegância evidente, cara de futuro, ele pode vir com TV e DVD. O mais interessante é que quando o carro está em movimento, é só o passageiro ao lado que assiste. O motorista, enquanto isso, pode ouvir uma musiquinha, mas ele não tem acesso à imagem, não. Ele pode também escutar o vídeo. Mas aqui, ó, eu, por exemplo, não estou vendo nada do que está passando. É o conforto aliado à segurança. É, o condutor precisa ter atenção máxima à direção. O Evoque tem ainda 5 câmeras que mostram tudo o que está em volta do carro. Para estacionar é uma beleza. Como no caso do Volkswagen Tiguan, que nessa hora praticamente faz o serviço sozinho. Basta passar perto da vaga que ele calcula o tamanho do espaço. Se aprovado, o motorista só precisa acelerar e frear. O ar-condicionado Dual Zone, que tem 2 programas de temperatura independentes, também é um conforto e tanto, né? Mas para quem desfila de conversível, o Mercedes SL é um dos modelos que dá de presente ao dono o chamado cachecol de ar quando a capota está aberta. O sistema sopra ar quente pelo encosto de cabeça. E mais, para abrir o porta-malas, você nem precisa das mãos. Falando agora em aconchego, uma massagenzinha cai bem, não? Banco ajustável automaticamente, pois esse é o trabalho dos bancos de alguns modelos da Audi, como o A6 e a 8L. Aliás, para quem curte um som, mas um som mesmo, tem uns que valem o preço de um carro. Esses alemães carregam um poderoso de mais de 30 mil reais. Na onda do entretenimento, o Chrysler Town & Country tira nota 10. Ele vem com 2 telas independentes para os passageiros. Para quem tem família grande, uma turma pode jogar videogame numa tela e assistir a um DVD em outra, com fones de ouvido, sem incomodar o condutor. Olha, tem mimo para todo lado nesses carrões luxuosos. Existe o porta-copos térmico, que mantém a temperatura do que você estiver tomando, quente ou fria. Já existe até café portátil para carro. Quem sabe um dia vem de fábrica, né?
Para a nossa satisfação, existem mimos mais comuns hoje em dia. O serviço de comando de voz é o melhor amigo do motorista. Além de confortável, é mais seguro. Nada de botões, só falar. Telefone. Tentando estabelecer uma conexão. A chave já abre e tranca o carro sozinha. E nesse caso, é só acionar o botão para ligar o automóvel. Num futuro próximo, pelo menos alguns desses caprichos farão parte de todos os automóveis para a nossa mordomia. Hoje você já viu no Vroom que a Fiat está investindo pesado na nova fábrica no Nordeste. Mas os italianos não estão se dedicando apenas aos modelos que serão fabricados no Brasil. Os importados também estão nos planos. Em uma entrevista no Salão de Genebra, o CEO do grupo Fiat, Sérgio Marchionne, deixou a entender que a Alfa Romeo voltará ao Brasil ainda no primeiro semestre deste ano. E quem aposta que os modelos à venda aqui serão os comportados hatches, pode ter uma agradável surpresa. A confirmação do retorno da Alfa dá novo significado a algumas unidades de teste do 4C no Brasil. Nada confirmado ainda, mas vamos cruzar os dedos. É hora de diminuir um pouco a velocidade, porque o intervalo tá aí. Mas fique com a gente, porque voltaremos acelerados a bordo do novo Chevrolet Camaro. Foi renovado para 2014, mas manteve a essência, visual retrô e um enorme V8 embaixo do capô. É já já! Seis, sete, oito, até nove. Parece que não tem limites o número de marchas dos câmbios automáticos mais modernos. Mas até que ponto isso ajuda o consumo? É o que o Matheus de Santos, São Paulo, quer saber. Em comparação com um manual, os automáticos de sete ou oito marchas são mais econômicos? Matheus, te diria que os de sete empatam e os de oito começam a ser mais econômicos. O fato é que algumas fábricas estão desenvolvendo câmbios automáticos com cada vez mais marchas, com essa finalidade e também para diminuir as emissões de poluentes. Já existem os de 9, usados pela Chrysler e pela Land Rover. E tanto isso é uma verdade que Hyundai, Ford e GM já estão estudando câmbios automáticos com 10 marchas. Como funciona o sistema de airbag para pedestre? São sensores na parte dianteira que detectam a colisão. De acordo com o padrão da batida, o carro sabe que acertou um pedestre e infla um airbag. Um sistema muito moderno e que funciona muito bem, mas que está presente em apenas um modelo da Volvo. E a fábrica já anunciou que vai tirá-lo de linha em prol de tecnologias que evitam os atropelamentos. Vamos aproveitar que estamos falando das bolsas infláveis e responder a uma dúvida do André Luiz. Ele quer saber se é possível substituir um airbag deflagrado após uma colisão. Não só é possível, como é a coisa certa a se fazer. E fique de olho, pois tem oficinas que retiram a bolsa usada, desativam a luz de advertência e fica tudo por isso mesmo. Saiba que essa economia pode custar a sua vida ou de outra pessoa que comprará esse carro no futuro. As roupagens esportiva e aventureira já existem há anos no Brasil e elas estão se espalhando até para os modelos importados. O mais novo integrante da família Aventureiro de vitrine é o Volvo V40. A versão Cross Country já está anunciada no site da marca e o lançamento oficial no Brasil é iminente. As diferenças em relação ao modelo normal são uma suspensão ligeiramente elevada e mudanças discretas no visual. Nada de tração 4x4 ou grandes alterações mecânicas. O preço ainda não foi revelado, mas não será menor que uns R$115 mil, não. Os motores grandes no Brasil já tiveram a sua vez. Hoje é raro encontrar um desses por aí. Mas, felizmente, alguns esportivos importados ainda insistem na fórmula do V8 com grande capacidade volumétrica. E melhor ainda é saber que alguns modelos estão à venda aqui mesmo no Brasil. Hoje vamos dar uma volta em um desses carrões que acabou de passar por uma mudança no visual, o Chevrolet Camaro. Uma das coisas legais do meu trabalho é que, de vez em quando, a gente fica bem na fita dirigindo um carrão como esse. Concentrated power of will, 5%
vez é o novo Camaro SS. Mantém um estilo retrô inspirado na primeira geração do modelo, que foi feita de 1967 a 1969, e que para a linha 2014 ganhou um tapa no visual. Por dentro ficou igual ao modelo do ano passado. Bem acabado, com bons materiais, combina bem um ambiente esportivo com um pouco de sofisticação. Tá, tem lugar para quatro, mas aí atrás só cabem duas crianças pequenas. E olhe lá. Mas nem a proposta dele ser um carro familiar, apesar de um porta-malas razoável. É para curtir a dois, tanto em viagens curtas como longas. Agora, tem uma coisa. Se você sofre de claustrofobia, não recomendo o Camaro. É preciso fazer uma ginástica danada para enxergar na frente com esse enorme capô e através das janelinhas. Juntando a isso o comprimento e a largura, rodar com ele na cidade, então, não é nada fácil. Principalmente no trânsito, já que os pequenos retrovisores e a janela traseira também não facilitam. Aqui dentro desse V8, ó, tem uma tropa de respeito. E põe respeito nisso, principalmente no torque de caminhão que ele fornece sem a menor cerimônia, sinônimo de acelerações para ninguém botar defeito. O câmbio é automático de 6 velocidades, com aletas para as trocas manuais sequenciais atrás do volante. Um conjunto que também tenta poupar combustível. Quando você não aperta muito o acelerador, ele desliga 4 cilindros. Um dos baratos do Camaro são as informações projetadas no para-brisa. Dá até para saber a aceleração lateral em curvas sem tirar o olho da pista. Ainda bem, pois as reações rápidas e nervosas, principalmente quando se desligam os controles eletrônicos de tração e estabilidade, exigem toda a atenção. O capítulo à parte é a suspensão. Independente nas quatro rodas, firme, deixa o Camaro fazer curvas feito gente grande. Agora, quando o asfalto não é liso... Também, com esses rodões e pneus de perfil baixo, ele está mais para a pista de Fórmula 1 do que para o off-road das nossas ruas e estradas. Bom, se você é do tipo que não gosta de passar despercebido, a receita é o Camaro. Branco, então... Nunca antes na história deste país, as novidades automotivas do exterior chegaram tão rápido às nossas ruas. Apenas 6 meses após o lançamento oficial, o novo Land Rover Discovery deu as caras por aqui. Parece que não mudou muita coisa, mas as alterações mecânicas foram extensas. O câmbio automático de 6 marchas, por exemplo, foi aposentado. No lugar, há um de 8 velocidades em todas as versões. O V8 a gasolina também deu adeus. Agora, o Discovery só está disponível com motores 3.0 V6 a diesel de 211 e 256 cavalos, dependendo da versão. Por dentro, a principal mudança foi a adoção da TV digital com padrão brasileiro. Os preços variam entre R$ 254.000 e R$ 354.000. Na volta, você conhece a novidade que a Toyota preparou para brigar pela liderança entre os sedãs. E você já sabe que o teste vem aí. Hoje vamos avaliar uma novidade que promete fazer muito barulho no mercado dos compactos, o Up. Fique por aí. O Corolla já é consagrado no nosso mercado. Tem fama de carro confiável e confortável. Mesmo ganhando sempre entre os mais vendidos da categoria, estava na hora de dar uma mexida. Foi justamente isso que a Toyota fez para 2014. Conhece? Sim, é o Corolla. Só que esse é o novo, completamente diferente do que você vê rodando por aí. É a 11ª geração do modelo. Para começar, ganhou uma nova plataforma. Foi todo redesenhado sem perder a identidade. Ficou com um ar um pouco mais descontraído e deve recuperar a liderança do segmento dos sedãs médios
perdida para o arquirrival Honda Civic. A reformulação também foi feita no interior, onde tudo é novo. Pena que o painel e as laterais das portas têm um desenho conservador. De qualquer maneira, a qualidade dos materiais, os arremates e o acabamento em dois tons deixaram o habitáculo mais requintado. Tem até televisão digital na versão topo de linha. Ele aumentou 10 centímetros na distância entre eixos. O que quer dizer isso? 8 centímetros e meio a mais só para as pernas de quem senta aqui atrás. Aliás, o espaço interno é outro detalhe que chama a atenção. Nessa nova geração, o assoalho atrás ficou praticamente plano, permitindo que três pessoas se acomodem com conforto. Em segurança, também melhorou. Todos possuem airbag de joelho para o motorista. Negativo, porém, é a falta de controles eletrônicos de tração e estabilidade. Do antigo, só sobraram os motores. O 1.8 é exclusivo da versão GLI, a mais barata, que pode vir com duas novas transmissões. Uma manual de 6 marchas ou automática, tipo CVT, com 7 posições definidas. O 2.0 ficou para a intermediária XEI e a topo de linha Altis. Em ambos, o câmbio é o automático, que também ajudou a dar uma rejuvenescida ao Corolla, pois permite, caso o motorista queira, um comportamento mais esportivo. O novo Corolla já está à venda. E se você quiser um, prepare um cheque entre R$ 66.570 e R$ 92.900. Quem acompanha o Vroom já está careca de ouvir falar do Up, né? Antes mesmo de ser lançado, o novo compacto da Volkswagen prometia revolucionar o segmento e substituir o carro mais vendido do Brasil há mais de 20 anos. E agora, não só está entre nós, como também caiu nas mãos do Emílio para o teste desta semana. Carro novo é sempre aquele tititi. Todo mundo quer saber se é bom, como anda, quanto custa, enfim, se vale a pena. Ainda mais quando é um popular. Por isso a bola ou melhor, o carro da vez aqui no Vroom é o Up, a grande cartada da Volkswagen no segmento dos compactos. Every time the stars come. Pequeno e com estilo moderno, chama atenção pelo jeito descolado das linhas, criadas pelo brasileiro Marco Antônio Pavone na Alemanha. Mas não fique achando que este feito no Brasil é uma réplica do alemão. Lá ele é considerado um carro urbano. Aqui teve que ficar um pouco mais eclético, por conta das necessidades do nosso mercado. Para isso cresceu 6,5 cm na traseira, o que permitiu aumentar o porta-malas, o tanque de combustível e colocar um step normal no lugar da roda de emergência. Para arrematar, ganhou tampa traseira com uma parte em metal. Olha que bem bolada esta divisão no porta-malas. Quando você precisar do espaço todo, é só deslocá-la para baixo. Outra nacionalizada foram os 5 lugares em vez dos 4 do alemão. Por isso, no meio do banco traseiro, só vai uma criança com conforto. Por falar nelas, todos os Up têm sistema Isofix para prender as cadeirinhas. Olha que prático. Mas não tem cinto de 3 pontos aqui. Pode. Bons materiais, arremates bem feitos e um desenho jovem deixam o interior agradável, principalmente na versão head-up, a mais sofisticada e com todos os opcionais, como o interessante Maps and More. O legal é que dá para tirar para esconder dos bandidos. E na função GPS, também se orientar andando a pé. O motor não é novidade, pois é o mesmo 3 cilindros já usado no Fox Blue Motion. Eficiente e moderno, dispensa o tanquinho de gasolina para as partidas a frio com etanol. E, apesar de ser 1.0, aliado ao baixo peso do Up, resulta em um bom desempenho. E é melhor que o combustível de cana, pois ganha 7 cavalos e quase 1 kg de torque. Só incomoda um pouco no pariana da cidade com 2 ou 3 pessoas a mais. É que o bom torque só aparece a 2.000 rotações, obrigando a acelerar um pouco mais do que o normal para arrancar. O consumo também não me agradou.
esperava mais. Tudo bem, não é ruim, mas ficou longe do Fox Blue Motion, que usa o mesmo motor e continua sendo o mais econômico em nosso ranking. Outro detalhe é a suspensão. É 2 centímetros mais alta por conta de nossas ruas e estradas. Mas faz barulhos quando o chão não é liso. E tem pouco custo na dianteira, pois as rodas batem ao cair em buracos mais fundos ou sair de lombadas um pouco mais rápido. Porém, se sai bem quando o assunto é estabilidade e conforto ao rodar. Freios e direção elétrica cumprem a função corretamente. Enfim, ele agrada pela modernidade do conjunto da obra e anda bem por ser 1.0. Mas como já disse uma vez, deixa saudades do antigo Gol que está substituindo. É que nele, o preço também é up. É verdade, o up não é dos carros mais em conta. Mesmo se tratando do popular que substituiu um dos modelos mais vendidos no país há anos. O mais barato é o Take-Up. Custa R$ 28.900 e só vem com airbags e ABS porque são obrigatórios. Nem direção elétrica tem. Para ter mais conforto, você deverá ir para as versões intermediárias Move Up de R$ 30.300 ou a High Up de R$ 34.990. Os modelos topo de linha, Black, White e Red, beiram os R$ 40.000. E todo equipadinho chega aos R$ 41.360. Bom, dado o preço, vamos às notas. Ó, não teve nenhuma nota muito ruim. Desempenho levou 7, consumo, segurança, estabilidade e acabamento, todos ficaram com 8, espaço interno 7, porta-malas mais um 8 e custo-benefício fecha com outro 7. Alguma hora o Vroom tinha que acabar, né? Mas não precisa ficar assustado porque a gente volta na semana que vem. Até lá, você pode conferir tudo o que rola no mundo automotivo no nosso portal vroom.com.br/tv. Então, tchau pra todos! E até o próximo domingo.